Olá, pessoal, bem-vindos a mais uma semana de estudos do período de 24 de agosto a 28 de agosto. Em língua portuguesa, esta semana nós veremos um novo gênero textual chamado artigo de opinião, que é um texto dissertativo em que o autor expõe seu posicionamento diante de algum tema atual e de interesse de muitas pessoas. Geralmente é escrito por especialistas e profissionais com muita experiência no assunto. Por que escrever um artigo de opinião? Para disseminar conhecimento, compartilhar ponto de vista, engajar o público numa causa ou construir reputação pessoal ou profissional. Os artigos de opinião são importantes instrumentos para a formação do cidadão. Aprender a ler e a escrever esse gênero contribui para desenvolver a capacidade de participar com argumentos convincentes das discussões sobre as questões do lugar onde se vive e, mais do que isso, de formar opinião sobre elas e contribuir para resolvê-las e praticar a cidadania. Em matemática, veremos média aritmética, que é uma das medidas de centralidade. Ela resulta da divisão entre a soma dos números de uma lista e a quantidade de números somados. Por exemplo, Marcos realizou quatro provas de matemática no decorrer do bimestre. E suas notas foram: na primeira prova, 6, na segunda prova, 8, na terceira prova, 9 e na quarta prova, 5. Para encontrar a média aritmética simples, somamos as notas e dividimos por 4, que é o número de provas realizadas. Então, eu somei a primeira prova, 6, com a segunda, 8, com a terceira, 9, com a quarta, 5. São 4 provas. As notas deram 28. Então, eu divido pelo número de provas e eu tenho a média. Então, 28 dividido por 4 é 7, portanto, a média das notas de Marcos foi 7. No interdisciplinar, nós vamos ver um pouco sobre migração, imigração e emigração. A definição de migração é um movimento que uma pessoa, ou grupo, ou animal realiza de um determinado local para o outro. Pode ser dentro de um mesmo país ou numa região, e pode-se aplicar essa denominação tanto para pessoas quanto para animais. O tempo pode ser permanente ou temporário e é de origem latim, a palavra migração, de migro, que significa ir de um lugar para o outro. Imigração já é a entrada de uma pessoa em um país estrangeiro para estabelecer nova residência. O indivíduo que imigra é chamado de imigrante. O nível é de um país para o outro. A aplicação desse conceito se dá às pessoas e o tempo é permanente e vem do latim immigratus, que significa se mudar para. Emigração significa a saída da pessoa de seu país de origem para viver em outro país. O indivíduo que emigra é chamado emigrante.
cidade, um país, para o outro, essa denominação é só para as pessoas e é permanente, ou seja, a pessoa que sai do seu país para morar em outro. E vem do latim emigratus, que significa se afastar. Espero que vocês tenham uma ótima semana de estudos.